ons systeem die examen, die rijbewijs, die papasse rijbewijs, eigenlijk dat hoop je outdated. Ten sentido die ik hoop je kost aan dat worden gezien in boekje, gezien met de afspraak, en ons examens naar meestal mandeling pregunta ainda, kom je eens aan to, ja, nog zie je een tijdperk hoe hoop je kost bij een digitaal kaba, en nossa decidir ir para fazer switch aqui, para começar com o exame digital, para nós por fazer clássico também, para nós por examinar um grupo hobby mais grande, em vez de 12 horas por hora, nós estamos trabalhando para 10 horas por hora. Então, com isso aqui, o exame digital também está um pouco mais transparente, nesse sentido de que nossa pergunta também vai ser multiple choice, então vai ter um randomized para cada candidato, e é também tá trabalhar também dentro do seu idioma, então nós também passei exame dentro do idioma em holandês, papiamento, inglês e espanhol, então é por isso no qual é paga sua categoria P, também passou exame, aí sua categoria na seu idioma, riba laptop, onde está aí seu tempo, marana é exame, para passar exame com ele, mas essa aqui não é a única parte do processo, então nossa registração também nós vamos ter esse cambio de gente, para nós ter uma maneira mais adequada para registrar e a pessoa não pode bem aplicar para o exame de rijbewijs, no sentido de todos os documentos que está atrás, que vão guardar de carro, de filecast, ou aqui nós estamos bem com um sistema mais moderno, onde nós vamos scan todos os documentos aqui e põe junto com o seu denso file eigenlijk den sistema, dus na qualquer momento, dus wij quanto aan je contact ornos buyback den sistema, kun ons busken een persoon aki, nos zo wak die ei, su papel die censo kelle entrega, su papel die dokter kelle entrega, su scan die su ID, dus het is een manier een hoopje mas fácil tamen pa nos, een hoopje mas lihe pa nos po controleren data's na die een persoon, kieke toure le hasi den passado, i pa kieke le bin, tebij bin den futuro. E assim também nós para o bem para renan com a rebuia isto ouro que está também engofardado que está do de juiz nós para hinca saque toda saque desse sistema nós para o bem um controle hobby mais mínimo riba o qual a rebuia está em cuto ouro partindo público e cuto movendo rond e validez de rebuia também.